Polícia Militar do Estado de São Paulo, 2º Batalhão de Policiamento Rodoviário, 3ª Companhia GPTOR, durante patrulhamento pela SP-327, foi abordado um veículo proveniente da Bolívia. E na vistoria veicular foi encontrado um fundo falso, com vários tabletes de pasta base de cocaína. Polícia Militar, Força Pública do Estado de São Paulo.